is no, my sign is no, my number is no. You need to let it go, you need to let it go, need to let it go. Olá meninas, oi meninos, tudo bom? Eu sou a Erin Cardoso e seja muito bem-vindo ao meu canal. Bom, hoje eu vim encontrar uma história pra vocês, muito engraçada. Mas é história da vida, gente, histórias que eu passei. Eu vou contar pra vocês sobre o dia que o homem tentou invadir a nossa casa. Esse homem enlouqueceu, minha filha. Enlouqueceu. É louco. Por quê? Porque sim. Bebeu, foi é todas. Bebeu todas. Tomei uma cerveja. Ele veio e ficou gritando. E mexia com a vizinhança inteira, né? É porque ele não tinha chegado aos nossos pés ainda. Ele foi no portão de casa. Ele vinha no portão de casa, que era o portão baixo. Ele vinha no portão de casa e ficava gritando. E eu com a minha mãe, né, tremia, né? Porque meu pai trabalhava de noite. E aí ele ficava lá por lá, meio perto de casa. Minha mãe pegou e ligou pra polícia. Ligou a polícia porque ele tava quase entrando dentro de casa. Ave Maria! E a polícia veio e beleza. Aí depois, passou mais uns dias. Esse homem tava mais louco ainda, loucaço. Sem tentar o suicídio, deu um tiro nos peitos dele. Tá ok, tá ok. O que aconteceu de novo? Ele foi lá em casa de novo, no portão de casa. Ele ficava gritando na minha mãe. E pra mim também. E ele só procura conversa com mulher. Então eu fui, peguei, botei uma placa na minha parede. A minha vida está na mão de Deus, mas a morte está na caçamba do motorzinho. Tava gritando, gente do céu, pra que que ele ficava gritando? Aí a sorte que tinha a vizinha, né, a vizinha que ela sempre ia lá em casa, beleza, era amigo. E ela veio e falou pra minha mãe ligar a polícia, porque de novo, né, só que minha mãe não queria ligar pra polícia, porque não ia adiantar bosta nenhuma. Daí de repente quietou, né. Hora que a gente olhou pra fora, uma foice maior que a barriga dele, né, porque ele era gordo. Gordo, careca. Ele saiu fora com uma foice. E tinha vez que ele saía de noite nu. O sangue de Jesus tem poder! Sem contar os dias que ele dava um ataque no rim dele, ele ficava assim. Ai! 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 Que diabo é isso? Então eu rachava da risada, porque um louco era louco mesmo. Fala, não me diga! Porque ele ficava gritando, gritando e de dor a noite inteira que Deus deu. Ele ficava gritando de dor. A maconha é o bicho. Valeu, moto! Beijo! Ele tava gritando e eu, minha mãe rachava o bico de dar risada, rachava mesmo da risada. Aí chegou o dia. O dia em que esse filho da mãe, pra não falar um palavrão aqui, quis pular o portão. Como meu pai trabalhava de noite, eu não lembro o horário, mas eu sei que ele voltava de madrugada. Ele voltava umas 5 horas da madrugada, 6 horas por aí. E aí, minha mãe já tava acostumada, mas acordava, ele ia lá abrir a porta e eu ia pro meu quarto. Beleza, ok. Nesse dia, minha mãe escutou na porta, assim, sabe quando você bate? 4:30 da madrugada, e eu tava dormindo com ela. Daí ela acordou assim, ficou escutando. Só que passou o som, beleza. Amanheceu, aí meu pai chegou, né? Daí meu pai chegou contando que o vizinho viu que ele tinha que pular de novo quando amanheceu, né? Ele tava querendo pular de novo. Porque ele foi, voltou e queria ir de novo mais uma, né? Pular o portão. E aí quando... E a gente achou estranho, porque eu saí pra fora pra dar comida pro meu gato. E tinha umas roupas assim no chão, né? A gente já ficou meio assim, nossa, que é isso? Quem será que derrubou? Tinha umas roupas no chão. Aí, depois que a gente ligou os pontinhos e soube que ele invadiu a nossa casa. Então, ele tava meio louco assim, né? Loucão assim das ideias. Tava andando pra rua. Meu pai foi lá, gente. Meu pai... Palmas pro meu pai. Meu pai merece like. Meu pai deu um de bravo mesmo. Mas bravo, eu nunca tinha visto meu pai daquele jeito. Aí ele foi entrando assim. Meu pai veio assim, falando... Eu não lembro o que ele falou, meu pai ameaçou ele, né? Ameaçou pra ele parar com aquilo, né? Aí meu pai foi bravo falando e voltou. E ele ficou quieto lá. Ficou quieto o dia inteiro, não deu um pio o dia inteiro. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Chegou de noite, atacou de novo. Porque ela merecia morrer. Passou o portão e trancou, porque eu peguei meu facão e ia dar uma cutilada nele. Minha mãe saiu,
e xingou. Eu nunca tinha visto minha mãe daquele jeito. Meu Deus, então isso quer dizer que se eu apanhasse, tadinha de mim, né? Ainda bem que graças a Deus nunca dei trabalho pra minha mãe. Mas sério, eu nunca tive minha mãe tão brava daquele jeito. E tem motivo também, né, pra ser brava. Ele vinha bem no portão de casa e ficava lá gritando. Aí minha mãe foi lá, xingou pra caramba, xingou ele de todos os nomes que existia. Vai tomar no seu c***, eu, otário. Capeta. E acordou o quê? A vizinhança inteira? Porque o que não pode faltar numa briga, minha filha, é vizinho. Vizinho não falta em briga. O elemento X também, que é o cachorro. E os cachorros já latiram. E minha mãe xingando assim, xingando. Aí você vem com baitolagem, eu mando tomar no olho da goiaba, mas eu sou ruim. Eu tava com o celular na mão pra ligar a polícia. Aí eu chamei a Dona Maria, que era a vizinha. Chamei a Dona Maria e ela veio. E eu tava com o celular na mão pra ligar pra polícia, eu já tava ligando. E veio o guardinha, minha mãe xingando. E eu assim, eu tava chocada com a minha mãe. Eu nunca tinha visto ela tão brava daquele jeito, né? E eu já tava ligando pra polícia, aquele guardinha veio e já deu uns murros nele. E ele, sabe que eu me arrependi de fazer naquele dia? A pior coisa que eu fiz foi de ter vendido o revólver, que eu tinha largado uma bala na cara dele. Podia ter catado um balde de água fria, porque ele tava sem camisa e só tava de short. Num frio desgramado daquele, ele tava cheio de short. Ele não sente frio. Eu podia ter jogado um balde de água bem na cara daquele insano, né? Mas eu não pensei porque eu tava abismada com a minha mãe. Meu Deus. Aí beleza, minha mãe se acalmou de água pra minha mãe. Aí veio a polícia e xingou ele. Aí minha mãe tem que prender um lazarento desse e ficou brava. Nossa, meu Deus, minha mãe pegou fogo aquele dia. Aí veio guarda, parou, não sei o quê. Aí beleza, ele se acalmou um tempo. Eu não tenho raiva dele não, ainda tô orando por ele. Ele foi pra polícia, ele foi pro internato de velho lá, ele foi... Que acabou com a vida dele. E morreu. Essa foi a história de hoje, espero muito que vocês tenham gostado. Deixa seu like se vocês quiserem mais histórias assim. Beijão pra vocês. Ah, achou que é que eu esqueci? Gente, se inscreve, porque eu tava olhando. E vocês assistem e não se inscrevem, gente, eu fiquei magoada, tipo... Ela não se inscreveu, gente. Eu peço pra você que tá aí me vendo agora. Vocês têm que se inscrever, porque vai ter muitos vídeos legais esse 2018. Eu vou trazer muitos vídeos legais pra vocês. E espero que gostem, gente. E também espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Beijo pra vocês, que eu já falei demais. E até o próximo vídeo. Tchau!